Adolfo Lima, mais uma edição das Feiras Novas, das seculares Feiras Novas, com este certame, que é o certame de cabeça de cartaz, são os cantares ao desafio. Hoje o tempo não ajuda muito, mas de qualquer maneira temos uma moldura humana bastante numerosa e que vai com certeza desfrutar de uma noite inesquecível dos cantares ao desafio. Ponte Lima é o palco dos palcos dos cantares ao desafio. Sem dúvida que todos almejam vir cantar a Ponte Lima. E hoje temos o privilégio de ter um elenco de luxo como nos anos anteriores. Vou começar, antes de mais, a apresentar os exímios tocadores de concertina. O Manuel, ali na esquina, o Manuel que vem de Ponta Barca. O Michael, do acordeon. Depois temos o Mandinho, aqui a Ponta Lima, e o Luís. Eles vão dar um toque de fundo enquanto nós fazemos a apresentação dos cantadores e das cantadeiras. E vou começar, porque o tempo urge, começar por chamar os cantadores e as cantadeiras para esta noite de sexta-feira. E vou começar pela decana das cantadeiras ao desafio, pela Adília da Arouca. Adília da Arouca dispensa qualquer apresentação, uma mulher que todos os anos está cá presente. Tem percorrido vários países onde estão espalhados portugueses por toda a Europa e também na América. A Maria Celeste, que vem de Ponta Barca, uma mulher que também dispensa qualquer apresentação e que toda a gente lhe reconhece o valor inexcedível. Cantou ao lado do Zé Cachadinha. Zé Cachadinha, que hoje também estamos a homenagear, porque sem dúvida muito se deve ao Clá Cachadinha. Não só a ele, mas também ao pai, ao seu Joaquim Cachadinha. Depois temos mais uma cantadeira famosa, a Carminha. A Carminha dos Arcos, que agora é de Ponte Lima. Ontem tive um diferendo com ela num programa de rádio em que foi muito mal interpretado por algumas pessoas que lhe mandaram algumas mensagens, mas essas mensagens foram mensagens maliciosas, porque nós temos uma amizade muito grande e só assim é que foram usados determinados termos. Toda a gente conhece a dignidade que tem a Carminho. Depois vamos a mais uma exímia cantadeira, que é a Natividade, a famosa Nati, e que traz a filha Vitória. O bichinho vai pegar com certeza, porque ela tem uma treta que não é brincadeira. E por fim, e deixei de propósito para o fim, a Sandrine. A Sandrine, que vem de Faf. A primeira vez que se apresenta em Ponte Lima. Ontem tive a oportunidade da Rádio Voz Geneva, onde estivemos todos, de ouvir a voz, e tem também um timbre de voz muito bonito. E tem uma história engraçada que ela me teve a contar. Ela nasceu em França e, claro que em França, as associações portuguesas têm rastros folclóricos, e ela tem uma aversão tremenda pelo folclore e pelos cantares ao desafio. E o pai começou a levá-la para os ensaios do rancho, e ela começou com o computador a fixar quadras, e quando deu por ela, cá está, cá está. Bem, e agora vamos ao grupo dos homens. Solheira, Domingos Solheira, Guimarães. Domingos Solheira
que dispensa também qualquer apresentação, em vários países da Europa e por esse mundo fora, um homem que se dedicou desde muito cedo aos cantares ao desafio e que fez par com cantadores que já se foram, mas que deixaram para sempre o seu historial, a sua memória e o seu bom nome, digamos assim. Eu vou alterar aqui um pouco. Vou meter um jovem de Ponte Lima, o Daniel Alves, que hoje vem com o fato de ir à missa. Daniel Alves, que também é um grande tocador de concertina, um homem das borgas, sempre bem disposto. Este homem é sempre, tem sempre um sorriso nos lábios. Vamos para a Póvoa de Varzim, e na Póvoa de Varzim temos o Gonçalo Moreira. Gonçalo Moreira, que, como se recordam, Ponte Lima em alta, teve participação nos cantares ao desafio que foram organizados em Salvo Erro, em fevereiro e março. E agora vamos a um outro, também famoso, o Borguinha de Braga. Borguinha de Braga, a capital do Minho, aí está ele, sempre disposto também, sempre com um sorriso. E eu não vou fazer a vez daquele cantador que falta, não é? Mas vamos dar tempo, e por isso mesmo eu vou alterar a ordem de trabalho e vou pedir ao vereador e presidente da Comissão de Festas, o Sr. Engenheiro Gonçalo, que nos viesse dirigir umas palavras, porque de facto nós devemos muito à Câmara Municipal de Ponte Lima e queríamos que ele também se pronunciasse sobre este certame e nos dirigisse algumas palavras. Ora, então, muito bom. Primeiro vou-vos saudar. Primeiro vou-vos saudar. Uma boa noite alegre eu vos quero desejar. Também para os meus colegas, também para os meus colegas, que eu não estou aqui sozinha. Não estou aqui sozinha. Um abraço especial para a família Caixadinha. E viva Ponte de Lima, que esta terra também é minha. Ponte de Lima e Palmas.
para toda a gente ao toque da concertina. Ao toque da concertina. E lá vem umas palmas para a terra de Ponte de Lima. Da sua alheira.
Eu sou o da sua alheira, para o povo ouvir-nos cantar. São Pedro fecha a torneira. Comi, não estou em jejum, agora eu vim cantar. Comi, não estou em jejum. Comi, não estou em jejum. Vós ide me desculpar, mas já armei o 31. Vim de Guimarães para aqui, vim de Guimarães para aqui, é perto e bom caminho. É perto e bom caminho. Tu recebes um forte abraço, meu amigo Ricardinho. Hoje vós sois o meu espelho. Hoje vós sois o meu espelho. Queria uma salva de palmas para as festas do meu concelho. O nosso cantar tem regras nestas festas tão bonitas. O nosso cantar tem regras. O nosso cantar tem regras. Cria uma salva de palmas para este palco e para os meus colegas. Mas eu tenho as minhas regras. Mas eu tenho as minhas regras. Vou dar um passo em frente. Vou dar um passo em frente. Aqui sinto-me contente e eu tenho que vos dizer: vou tentar ser inteligente e para mim é um orgulho a primeira vez estar presente, porque eu sinto-me contente. Começou a brincadeira, eu sou filho de boa gente. Sabeis, digo tanta asneira, venho da Póvoa de Varzinha e sou o Gonçalo Moreira. Começou a brincadeira e eu vos digo sem demora: Dom Biba à Ponte de Lima, para cantar chegou a hora. Mas eu peço um Biba mais forte, é para quem venha de fora. Se de cantar chegou a hora, se de cantar chegou a hora, vamos mostrar nossas provas. Vamos mostrar nossas provas. Quero uma salva de palmas e vivam as feiras novas. Para senhoras e senhores, eu não me posso esquecer de senhoras e senhores. De senhoras e senhores e da padroeira da terra, viva a Senhora das Dores. Um abraço que vos deixa o vosso amigo Borguinha e outra salva de palmas forte para a família Caixadinha. Força aí! Comigo para eu ter vindo atrasado.
mas vou cumprir com o meu recado. Boa noite, Ponta de Lima, já chegou o Pena Coma. Viva a Senhora das Dores e vivam as feiras novas.